Zeug Hauptsieg. Sie müssen links und rechts ausschweigen. Wenn sie hinter ihnen so viel, dann schreibt es nichts.
Je hebt nog gekeken, dit is het nas. Thank you.
Hier ist der Hallo! Eles não podem parar, porque se eles vacilam, leva dor. Faltando segundos para terminar, lembra? Um gol. Empatou. Uma calça branca com os olhos dela lavando a mão e falando alguma coisa em alemão. Bota! É engraçado. Ich sehe da Bauer. Nicht der. Komm, da muss doch links. Dann. Ah. Ele estava à frente da bola, é por isso que deu pé. Deu. Não. Aquela ali é a linha de defensores. Ele tem que estar atrás da linha. O que, tá, que não está com a bola tem que estar atrás da linha da bola. Não, Benúcio, espera! Não deixa ele chegar. Vai estourar lá.
Eita, Maria. Vou explodir. Dai, casa da Bruna, eccolo qua. Eccolo. Um beijo, Luciano. Isso aqui é verdade, pô. E o que que tá queimando é vermelho. Eu conheço. Lá no Barcelona. Tava escrito Maria. Maria, você está ali. Você liga? Pra cima. Já. Vem pra baixo, vem pra baixo. A Stelle do número 15, Karin Ramsayer, é no Spiel mit Nummer 11, per Premier Kuppi. Zwei Minuten, dritte und letzte Wechsel auf Seite vom FC Tulliken. Aus dem Spiel mit Nummer 9, Enrico Hafer. Gracias.
kann sich nicht hindern. Retour!
Sammy, vai! Vai! Sachsen, lauf wieder in die Schießdecke! Also strahlblöd! Strahlblöd! Jetzt lauf der Gott verdammt in die Wege!